Bom, gente, estou aqui começando a encher os aquários. Primeira coisa, nós estamos resolvendo encanamento. E antes da gente passar pela a parte de ornamentação e escolher a fauna, nós temos que resolver, né, a questão da água, por onde a água vai passar. Então estou tendo esse trabalho aqui. Agora eu lembrei também, Fabrício. A água está chegando um pouquinho ali, mas está no nível 1 ainda. Eu sempre uso geralmente a bomba no nível 2. Então. Bem, talvez vai dar uma. Vira ali para ver se vai. Não, no outro. Ah, no outro? É, tá. Mostra ali, ó. Ó. É, aumentou. Já aumentou a pressão mesmo. Aumentou a pressão. Quebrou o lá volume. Com certeza também deve ter aumentado a pressão. Tá onde suja é? A água. Ah. Sujeira que levantou. Ela vai ficar torvinha por uns dias, ou um dia, só dois. Um dia pronto, já fica bonitinho. Beleza, porque aqui galera, a questão é a seguinte. Estou fazendo a água passar por baixo. Todo esse processo aqui, ó. É. Ela vem por aqui e tal, e sair ali, ó. Ó. E entregar a água aqui, ó. Tem até que apertar lá, tá vendo? Que tá pingando? Sim. Então tem todo esse trabalho aí. Ela tá subindo por ali, né? Por dentro. Uhum. Caindo aqui de volta. Uhum. Aí o retorno é a mesma ideia, né? Ali, né, André? Vai ser por ali. Isso. E vai cair. Vai sair aqui, ó. Aqui embaixo. Nessa vai sair frente. Aqui, babaca tem aqui embaixo, depois desce por aqui e vem pra cá. Inclusive vou até colocar um. Quer ver? Eu vou pegar ele rapidinho. Não, um tanto de peça pra montar o sistema. E vai trocando, coloca uma, coloca outra. Bota outra, um pedaço maior, um pedaço menor. Vai botar com o registro? Sim. Vai ter controle ele... também, né? É, o registro ele ajuda. Aqui, ó. Quando a água descer, eu acho que ela vai oxigenar bem, sabe por quê? Porque tem uns furos. Sim. O ar entra por aqui, desce junto com a água e gera uma boa de oxigenação, cara. Ah, tá, entendi. E esse, o de baixo aqui? O fundo vai botar o que de... Não, aí é ornamentação, aí depois a gente vai fazendo. É porque quando encher ali já vai começar a cair água embaixo. Não, né? Mas não tem problema não, depois a gente coloca. Não tem problema. Entendeu? Eu quero ver primeiro como vai fluir a água em tudo. Sim, quero ver todo o processo. Vou aguardar um pouco. Você pode ver que o reflexo é bem menor agora, né? Olha o fundo. Verdade. Quer ver? E aquele negócio que nós tínhamos achado que ia mostrar, né? Ia ficar aparente o branco, né? Porque nós botamos um em cima do outro. Ah, tá, é bem lá embaixo, quase não dá pra ver. Tá vendo? Quase que no... Agora tá vendo nosso reflexo porque não tem nada, né? Tá vendo? Se você olhar pro tronco, você vai ver facilmente. E aí, Fabrício, faz o seguinte, pega aqui a telinha. Ah, não, dá pra eu fazer mesmo aqui, ó. Vamos botar por enquanto esse aqui, ó. Tá aqui. Ó. Essa cara temporalis aqui, ó. Pra gente fazer um teste aqui, ó. Opa, começou a cair lá embaixo, hein? Ó, tá aqui a cara. Dá pra ver ela. Tá caindo água ali, ó. Beleza. Então deixa eu botar um peixe menor. Vem cá, filho. Também, né? Pegar na mão, essa aí tá de brincadeira. Você tá de sacanagem, né? Vem cá. Vem cá. Puxa rápido. É palhaçada. Tu tá querendo pegar o bicho, né? É sacanagem. Mas qualquer coisa, ó. Daqui vê melhor. Agora nós temos um problema também. A água muito amarela, né? Porque o fundo preto também que ele esconde isso. A água é extremamente amarela, por quê? Porque o sistema é gigantesco. Então, você fazer uma TPA no lago, meu irmão, é água com força. É, e mesmo que você faça uma TPA, em poucos dias a água fica amarela de novo. Né? Você vai dar uma amenizada, mas vai ficar amarela de novo. Então, essa questão da água amarela é meio complicada. Parece que tem como resolver com ozônio, né? Só que ozônio, se eu me engano, bom, eu acho... Eu vou ter que dar uma pesquisada, mas eu acho que deve ser caro. Isso talvez, não sei. Eu não tenho intenção não, galera, de colocar ozônio, porque eu sei que é mais alguma coisa que eu vou ter que gastar energia, mais uma coisa e tal. E a questão da cor da água é só uma questão estética, né? Então ou eu faço TPA, eu utilizo ozônio, alguma coisa assim, pra poder essa água não ficar nessa cor. Agora, se chegar uma hora de se tornar viável, aí eu vejo isso daí. Mas a princípio, sim. Já dá pra ver bem melhor os peixes. Chega aqui, ó. Coloquei aqui, ó. Dá pra vocês verem. Tá, aqui é só exemplo. Claro que também a água tá turva, então ela ainda vai limpar um pouco. Então esse é outro detalhe, ela tá turva. Por que também? Porque assim que a gente finalizar isso aqui, ó, eu vou remover essa geladeira, eu tenho que limpar o filtro. O filtro tá sujo, já tem 2, 3 meses aí, eu tenho que limpar ele. Então nós temos esse problema também. Então assim, vamos resolver uma coisinha de cada vez, que aí quem sabe a gente chega lá num resultado bem melhor. Mas pelo menos agora, já passando um peixe ali, a gente consegue enxergar, ó. Dá pra ver mais ou menos, né? Mas se eu entrar na frente, beleza, já ficou mais fácil. Mas aí depois essa água também vai limpar bem mais. Começar as capturas. É o seguinte, nós vamos precisar, temporariamente, pelo menos colocar os peixes aqui em cima. Por quê? Isso aqui vai sair. Aqui nós estamos dividindo espaço com
os peixes do aquário, né, que são os oscas aqui, que já estavam ali. E essa divisória para lá? Para lá é piranha. Piranhas, exatamente. Eu preciso. Provavelmente eu acho que vou deixar as piranhas aqui embaixo por enquanto, até a gente conseguir organizar isso. Isso aqui, ó, ele vai para lá porque ele canta e vai montar naquele sistema e depois joga as piranhas para lá. Sim. Então, enquanto isso, vou até aproveitar aqui, vamos dar uma olhadinha no Oscar, como que tá. Fora d'água. Bicho laranjão bonito, né, cara? Olha só, tá de terror lá no canto. Massa, né? É só jogar aqui direto. É. Tá. Só toma cuidado, né? Pelo amor de Deus. Quase, né? Aí. Tem uns ossos aqui. Os ossos pequenos. Os bronzes que estão crescendo. Beleza. Outro bronze. Os bronzes aqui são mais escuros. É. Agora tem um albino. Cadê o lindão? Pera aí. Ah, um ciclídeo africano, né? Albino, ó, ele tá grandinho já. Bonito, né, cara? Lindo, lindo. Vamos botar ele logo lá. Já dá pra ir testando aí, né? Ver como que vai vendo aí a imagem. Ah, dá pra ver. Rapaz, é mais fácil que antes. Tem que ter certeza. Se entrar na frente, fica melhor. Só do tem dois tilápias sampita aqui? Já estão grandinhas? Elas vão lá pra aquele sistema onde estão os outros tilápias lá. Ah, não tem elas ali não. Esse ciclídeo aqui também? Poxa, eu não tô conseguindo, não tô tendo time de mostrar não. Ah, tá. Oh, é bonitinho, né? Ah, sim, carinha roda. Daqui eu ganhei, né? Gente. Isso aqui não é o que compro, não. Isso aqui, esse que já fica no ganho. Aí eu coloco onde dá pra colocar, não tem lugar. E os cascudos, né? Cascudão? Caralho. Ai, ai, me espetou. Vamos lá. Cascudão. Massa, né? Esse aí, mano, é muito bonito, velho. Faz. Tá parecendo com o casco dentro do lago, só que eu tô com medo de raspar muito o limo e a água ficar verde. Ah, sim. Esse é o meu medo. Agora aqui, ó, na divisória. Ah, rapaz, ó. Tem mais alguma coisa, hein? Tem. Ó. Olha o que eu tenho aqui, ó. Vai, solta. Com baquinhas. Ó. Com baquinhas. Nossa. Elas estão comendo ração, você acredita, cara? Eu tava vendo, tinha uma que tava comendo ração. Pelo menos uma tava comendo, mas como é que tem um tempo que elas estão comigo e elas não estão desnutridas, então significa que elas estão todas comendo ração. Tá vendo? Pera aí. Peixinho, rapaz, é um peixinho bonitinho, cara. Eu acho bem lindo. Cumbaca, né, velho? Cumbaca. Eu também tô com baca hoje. Cumbaca. Com a camisa do baca, né? Ah, é, essa camisa. Ah, rapaz, tem um piau aqui atrás. Oh, meu Deus. Outro cascudo. Engraçadinho o jeito que dá pra pegar o cascudo, né? Que você pega é mais fácil. O bicho é áspero, né? Você consegue travar a mão rapidinho nele. Cadê o piau? Tô com medo dessa lateral cair aqui. Aham, então. Vou juntar um monte de piranha aqui, ó. Tá, piau. Pronto. Deixa eu ver aí como é que tá ficando aí. É fácil agora de ver os peixes. Bem mais fácil. Mesmo que ainda tenha um pouco de reflexo, é muito mais prático. Vai deixar alguma coisinha aí, né? Colocar um baquinho aqui, se eu botar pra lá, a cachara come. Vira alimento de cachara. Aqui tá tranquilo. Aí entra dentro daquela lajotinha que eu coloquei ali, ó. Apesar de que esse ciclo africano aqui, eu acho que ele vai virar papinha de cachara. Pô, não faz isso não, cara. Maldade. Eu vou botar ele no lugarzinho aqui. Eu espero que ele não saia daqui, né? Ó. Aqui é onde deixando o leptosteu. Ali dentro o leptosteu. Vou botar ele aqui, ó. Deixei ele aí. Já a tilápia São Peter, a gente coloca aqui, ó. Junto com as outras. Mas aqui, ó. Esse aqui era filhote. Nasceu o que é o tamanho dela já? Nossa, era um filhotinho. Era a primeira. Ai, desgrama. Ai! Acontece, né? Acontece. Fica aí. Vai de longe, dá pra ver os peixes? Pô, tranquilo, velho. Se der zoom, quiser mostrar, tal. Se estiver filmando de longe, não dá pra ver? Não. Nossa, cara, como melhorou mil vezes. Rapaz, de longe, não dá, era impossível filmar esses peixes. Filmar, tinha que ficar bem pertinho, né? Tinha que chegar pertinho aqui, ó. Tinha que colar o celular aqui na frente aqui pra conseguir filmar eles com a minha sombra. Sim, sim. Mas, cara, quer ver? Fica ali. Ó.
Se eu quiser, dá pra eu explicar os peixes pra galera. Dá aqui. Daí, não dá? Dá. Ó, Oscar bronze, Oscar albino, mais bronze, cará temporalis. É, a cará não deu pra ver não, porque, mas é porque os peixes tá muito embolado ali também, mas é. Mesmo assim dá pra ver. Caraca. Ó, o piau ali, dá pra ver. Dá pra ver o piau, não dá? Dá, pô. Pô, melhorou muito, muito, muito. Também, como não vê um peixe com três bolas pretas no lombo, né, velho? É. Ah, mas também aquilo também que eu já falei, né? Isso aqui é, também tá burro, ó, também tá sujo. Quando isso aqui limpar, tem que se limpar ainda o aquário, né? Vai melhorar bastante. Vou esperar rodar. Vou até ver se eu... Essa semana vai chover de novo. Vou coletar mais 1.000 litros de água e vou fazer uma TPA. Uma mega TPA de 1.000 litros. Ali é 2.000, né? Uhum. Então, é. Ali é 2.000, mas tem... Junto aqui dá 500. Mais 300 aqui. É... Troca 1.000 litros de água, 1.500, 2.000. Que é água da chuva, então água limpinha. Sim, sim. Vou aproveitar essa semana para a gente clarear um pouco essa água. Mas beleza, agora que são elas. É, agora. Vai botar embaixo ali mesmo, por enquanto? Hã? Vai botar aqui embaixo? Vamos colocar elas aqui embaixo. Aqui. Eu vou liberar essa área vai ficar livre por um tempo, de novo, né? E essa geladeira vai lá pro cantinho onde tinha outra. Isso vai ajudar a ter uma organização melhor. Aí a gente volta naquele lema, a gente bate naquela tecla que muita gente, às vezes eu até entendo assim e tal, mas. É porque é uma questão de logística não, de organização, gente. A gente faz uma coisa, né, a gente monta um sistema e às vezes a gente tem uma ideia melhor depois. Então a gente faz, bom, vou melhorar, se é pra melhorar, por que não? Por que eu não vou melhorar o sistema? E aqui tá elas. Tá elas. Então assim, essas mudanças permite criar conteúdo, não em termos de ficar só filmando isso, mas às vezes permite, exemplo... Melhor alimentar as piranhas e filmar pra vocês. Nem isso aqui ficou perfeito pra gente poder filmar. O Oscar lá. Quando caiu em cima dele, ele ficou preso. Aí saiu de ladinho, né? Uhum. Então assim, exemplo aqui, ó. Essa geladeira, ela ficou perfeita pra eu filmar as piranhas pra vocês. Pena que da última vez elas não comeram com aquela voracidade. Então assim, essas alterações que nós fazemos, facilita algumas coisas, entendeu? Sim. Permite com que alguns conteúdos flua. E às vezes organiza melhor alguns peixes, aí você consegue separar mais os peixes. E aí cada vez mais você vai vendo que isso tudo vai ganhando forma. E também a rapaziada já vai pegando as ideias também, né? Porque às vezes você faz um sistema, uma coisinha diferente que era o que a pessoa estava precisando saber também. Era uma informação. Assim, ó, isso aqui, ó. Isso aqui eu poderia ter feito desde que eu comprei esse aquário. Mas por que eu não fiz? Porque na época eu não tive a ideia. Eu também só fui ter tinha ideia uma... dessa Fabrício aqui ontem. Exato. Foi. A Fabrício olhou e falou, ué, André, por que eu não coloco outra aqui, ó? Aí eu falei, opa, né, que é, cara? Aí deu certo. Então, assim, quanto mais a gente mexe, mais a gente melhora o sistema. Então, não é porque a gente simplesmente quer mexer por mexer. Porque isso aqui dá trabalho, cara. Nossa, cansa demais. Mas toda vez que eu faço essas mudanças, acaba ficando mais fácil de cuidar dos peixes. Acaba ficando mais fácil de separar os peixes. Sim. Ter mais peixes, entendeu? Que então, assim por diante. Então... E outra aí. Que nem o Fabrício falou, né? Cada coisa que a gente mexe aqui, talvez, às vezes o que eu mexo aqui pode ser talvez aquilo que você precisava aí para montar no seu sistema, uma dicasinha, um detalhezinho que faltava. Que faltava, exato. Entendeu? E eu falo assim também, eu só tô aprendendo a mexer com isso aqui porque eu tô metendo a mão na massa. Se eu pegasse, fizesse um live, fizesse um sistema e não quisesse mais mexer, pô, tanta coisa que eu não teria aprendido. Um monte, gente. Quanto mais a gente mexe, mais a gente aprende. E gera experiência e cada vez mais vai ficando fácil fazer essas mudanças. Tá bom. Tá bom, né? Deixa ele, deixa. Tira a mão ali pra ver o que que rola. Eita. Ó, piranha é só assim, gente. Igual a caixa, né, Fabrício? É. Ninguém quer correr o risco, né? Outra aí, vai. Vamos ver agora. Poderia ter deixado... Rapaz, se eu tivesse um terceiro aquário pra botar as piranhas assim... Seria massa. Depois vai dar um trabalhão pegar ela. É horrível. É um rolo. No aquário é ruim mesmo. E ela tá embaixo ali, né? Fica ruim de. Ruim demais, tá doido. A não ser que eu conseguisse montar uma fauna aqui em cima. Ó, porque assim, Oscar bronze, eu tava pensando em deixar só um junto com o albino. Uhum. Nem tem a cara temporalis aqui, pô, tá legal. O que, que eu poderia, ó, tiro, eu não vou deixar esse monte de cascudo, eu acho que vou deixar um só cascudo aqui. Sim. E aí, assim, eu quero deixar, ó, estão brigando ali no canto, ó. Mas essa cara temporalis também é fogo, cara. É, assim, eu gostei muito desse peixe, mas é um peixe, eu tenho dois, né? E esse tem outro que tá lá, vivem separado.
Agora eu tô vendo que tá implicando com os Oscars aqui, ó. Ai, ai. Ela é linda, eu gosto desse peixe, tá bonito. É complicado, né, querido? Sim. Bom, colocamos a geladeirona para esse lado aqui. Muito provavelmente as piranhas vão vir para cá, apesar de que até gostei de deixá-las ali embaixo. Fica bem visível ali no cantinho, não atrapalha. Mas bem provavelmente, né? Bem provável que elas vão vir para cá. É, enfim, então isso aqui depois a gente vai pegar essa bomba, vai fazer a água, jogar ali e retornar aqui, né? No caso, uma parte vai vir para cá e outra parte vai aqui dentro. Aqui eu vou transformar em um filtro. E olha só, de longe a gente consegue agora ver os peixes, ó. Olha a distância que eu tô. Filé. Dou zoom ali, ó, mostro cada um deles. Antes eu tinha que chegar aqui, ó. Já falei isso aqui no vídeo, mas só repetindo. Eu tinha que chegar assim pertinho pra mostrar, ó. Agora não, ó. De boa, daqui, ó. O fundo, nossa, mudou tudo, cara. Olha só. E ah, tá, e outra coisa. Como já passou um tempo aí, né? Uma parte da sujeira decantou, outra já foi embora, né? Já limpou bastante a água, agora ela tá muito mais bonito que antes, né? Filé. Embaixo aqui também, agora dá pra ver as piranhas tudo. Tem até uma sujeira ali que eu vou fazer uma TPAzinha. Vou fazer uma sucção do fundo ali, que aí eu tiro ela. Primeira coisa, eu vou tirar as três Oscars do bronze e vou deixar um, por enquanto. Ok. Se a gente sentir falta, a gente coloca eles de volta. Vai deixar o mais laranjão? Isso. Mais interessante. Água, água. Bagunceiro, velho. Esse aqui até que tá bonito, né? É, esse aí eu achei interessante. Desses escuros é o mais bonito ele. Que ideia. Só que, como ela tem que liberar espaço, ele gera uma ilusão de ótica, cara. Esse aqui tá pesado, maiorzinho. Vou colocar isso aqui de um jeito, que tá legal. Ficou bom. Legal. Se bem que da câmera, olha daqui da câmera pra você ver. É, tá legalzinho, né? Só que tem um tronco aqui, Fabrício. Olha só. Mostra. Tá querendo botar dentro desse aparelho. Nó. Esse é o tronco. Esse é interessantíssimo, velho. Tava querendo colocar lá dentro daquele aquário. Pra ver se seria só ele também, né? Acho que ia ocupar muito espaço, né? Né. Ó, uma coisa que aconteceu aqui, que a gente tava observando, que a cará... temporales, ela tá mais tranquila. A gente observou que ela deu uma acalmada e tal. Então, a princípio, olha o cascudo tá fazendo aqui, ó. Isso aqui dá ruim, ó. Não pode. O cascudo tá lambendo a cauda do Polipteros. Aí dá ruim. Não pode. Só que tirar aqueles dois, três, então já dá uma limpada, né, no visual. Cascudo tem muito, né, Fabrício? Então. Acho que tirar, deixa só um também, o um maiorzão, né? Maiorzão? Fica mais interessante. Vou colocar ele em flat aqui. Esse aqui dentro não dá nada. Ah, tá. Acho que vou deixar esse menor aí, Fabrício. É, deixa só um grande. Por causa do problema ali de ficar chupando a cauda do outro. Vamos ver se isso vai continuar acontecendo. Então é melhor que se. Esse grandão aqui. Vamos deixar só um mesmo. Só um pequenininho então. Uma limpada boa. É, diminuiu ali. Tem um espaço ali que o bichinho tem que estar ali embaixo. Faz, um cara que eu preciso aqui, tem que estar aqui, é o Polipteros, né? O Boca Jacaré. Ah, as cumbaquinhas estão aqui. As cumbaquinhas vão ter que ficar aqui, por enquanto. Por quê? Porque as cumbaquinhas, se eu coloco pra lá... Ah, não, mas aí, ó... Se eu trazer a cachara pra cá, que eu acho que vai ser muito peixe de fundo também, tá? É. Não sei, cara, que a cachara vai estar desse tamanho assim, ó. A cachara tá assim, ó. É. Quase de comprimento, quase metade do aquário. Então é isso que eu tô pensando. Se vai ser ideal trazer a cachara pra cá. Não, e ela é um peixe, talvez. Que eu não consigo alimentar na ração. Boa em ração não come de jeito nenhum. Agora tem que colocar peixe pra ela comer. Aí eu sempre vou ter que colocar peixes pequenos, né? Num tamanho relativo aí, tipo assim, peixinho assim, que nem isso aí, ela pega e come. Uhum. Aí eu vou ter que ficar sempre adicionando os peixes, entendeu? Sim. Então pra alimentar ela é mais complicado. É, vamos ver aí pra frente. Ah, rapaz, vamos levar isso aqui. Ah, vamos trazer os tucunarés. Vamos ver se eles vão. Vai ficar legal os tucunarés ali. Sim, sim. Um tempão que a galera não vê.
Ele pode... Vamos ver a cachara. Rapaz, olha só a cachara. Aproxima aí. É. Dá pra ver, não dá pra ver? Pô, olha o tamanho que ela tá. Ó. Um, dois palmos. Ó, tô com o narizinho, ó. Viu? Ele tá bem acostumado. Qualquer coisa que eu jogo, ele vem e come. Tá bem acostumado. E ó, tá cheio de peixe aqui dentro. Tem que fazer uma remoção de alguns. Essa cachara cresceu, hein? Olha só. Ó. Vai tá grande, velho. Ela tá crescendo. Porque aqui eu faço o seguinte, eu coloco os peixes aí. E aí eu deixo. E ela vai comendo. Se ela puder comer, come. Tem uns piauzinhos aí dentro. Jogar os ossinhos aqui dentro. Só os tiros, velho. Sucurária correndo. É. Vamos deixar os ossinhos aqui. Os ossinhos costuma se ensinar muito bem esses mesmos peixes aí. Tem um polipteros. Toda vez boca de jacaré. Boca de jacaré pra gente colocar lá. Tem que colocar. Vou assim, espero que dê certo pra colocar ele lá. É, e aí. Vai pegar o tucunaré assim? Tucunaré, isso vai ser difícil, hein, filho? Vai ser ninja. Ó. Já tá aqui, vai ficar, ó, os dois aí. Posso colocar um, né? Não precisa ser os dois de vez. O negócio é tu pegar pelo menos um. Exatamente. Ó, ó. Boa. Nossa! Tá. Pronto. Pelo menos acertou. Eu tinha esquecido que eu tinha acabado de botar os ossinhos lá e não tinha botado água. Cheguei aí, pra gente ver. Tem tempo no óleo. Bonito, esse aqui é o Pinimas, galera. Pra quem não sabe, esse. Opa! Vamos colocar no aquário? Lá a gente vê de lado. Você não pegou a telinha? Nossa! Calma. Ele nunca fez isso. Fica aí, aproveita. Ah, dá não. Se debate muito, vai lá. Oh, legal. Caraca, velho, o bicho pulou. Como aconteceu isso? É bonito. Esse aí é o tucunaré pinima. Esse é um. Muito comum, né, nos vídeos do Baca. O Baca pega aqueles grandão gigante, de 5 quilos. São uns baguazinhos pequenininhos. É. Agora vamos ver como ele vai ficar aí. Vou fazer o seguinte, vou deixar um aqui e deixo outro lá. Entendeu? Que aí, a intenção aqui, como eu falei, é montar uma fauna. Aquilo que a gente vai acompanhar aqui, acho que vai ficar legal. Aí você quer que eu veja o quê? Hã? Nossa! Ai, gente, se vocês viram... Mesmo. É o quê? Foi um jato no armário de comida. Um jato no armário? Mas dentro? Dentro? Dentro do armário, esse jatinho? Quem vai saber a hora que... Mas como que ele fez um jato sair pra fora da fralda? Tem a fralda tapando. Como que ele conseguiu desviar? Ai, irmão, caiu no tapete, caiu tudo lá. Ah, a fralda tá assim, ó. Aqui embaixo, né? Tá aqui. Ele conseguiu curvar assim, ó. Saiu o jato pro lado, assim, ó. Olha minha roupa. Tô vendo. Você precisa ver o tapete lá na casa. Eu não vou mirar nela ali, não, porque ela tá amamentando esse negócio, então. Por isso que eu não vou virar ali, gente. Mas. Quer ver? Faz o seguinte. Dá pra mostrar. É só embaçar depois. Quer ver? Nossa. Né, Arthurzinho? Arthurzinho! Já começou arteiro assim? Né, Arthurzinho? Olha o que ele conseguiu fazer. Graças a Deus, papai, tô cagando. Tô mijando, tô cagando. Ei, Fabrício. Já se prepara, Fabrício. Já se prepara. Ai, vai ser alguma chance. Toma. Tá, beleza. Agora já pegamos. Agora já pegamos tudo na aré. Tá lá. Ó, dá uma mirada aqui, ó. Olha só como que não dá pra ver agora, daqui. Só dá o zoom aí, ó. De longe dá pra ver. Claro que perde um pouco de qualidade, ok. Mas, olha só, tá legal. Bonitão, né? É. Vou colocar agora. O que que eu ia pegar mesmo? Ah, eu tava esquecendo aqui, ó. Um pouco d'água. Aí não dá nem pra mostrar, não. Quando eu tirar ele daqui. Sim.
Ele é bem compridão, é difícil pegar ele, fica bem comprido. O trairão aqui também. Tá nervoso. Olha lá o bonitão. Não cabe não, porque ele é comprido. Deixa eu levar ele assim. Tomar cuidado pra não tomar uma deitada. Tem dente pra caramba esse bicho. E morde assim? Não sei, cara. Não tomei não. Não quero ter oportunidade. Ei, bonitão. Beleza. Virou de costas pra cama. Susto! Ah, esses peixes... Cada susto que a gente toma. Foi. Só na areba. Vou dar um tempinho aí pra eles... Dar uma acalmada. Dar uma aí, acalmada. Começar, começa, né, a ficar... circulando, entendeu? Que era finalmente finalizar isso aqui, ó, montar aqui, colocar os peixes, fazer todo o esquema da água aqui. Finalmente conseguimos para hoje, né, isso aqui. É, galera, vamos ficando por aqui, mas deixa eu falar aqui rapidinho, porque fala assim, vamos ficando por aqui, o pessoal já começa a sair do vídeo, já começa a clicar fora, já tá olhando pro vídeo da aba lateral aí. Eu sei, calma, aguenta aí. Bom, galera, por enquanto a fauna é essa daqui, né, eu solucionei esses peixes por enquanto, porém, né, tem aquilo, né, ver a questão de compatibilidade dos peixes. Então, é, pode ser que ainda um ou outro saia, né? Principalmente a carapa temporalis, porque ela não gosta de ninguém. Então, se ela não gosta de ninguém, ela também não merece ficar aqui dentro. É assim. Agora, se ela começar a tolerar e aceitar e começar, tipo assim, só empurrar um canto, outro pro outro, só para ela ter o espaçozinho dela, ok. O problema é quando isso se torna prejudicial ao peixe, né? Quando começa a bater no outro peixe para realmente machucar. Não, mas eu tenho uma solução muito boa, tá ligado? Qualquer coisa, se for o caso de tirar... É, tem um aquário ali, tá ligado? Você bota ela ali, rapidinho ela se dá um... Ela fica quietinha, tá ligado? Ela calma. Ela calma os ânimos. É, acaba bem... É, ela se ela sobreviver uma horinha ali, depois você bota ela em cima de novo, rapidinho resolve, velho. Sim, sim. E outra aqui também que eu tô observando, o piau, cara. O piau, ele tava arrumando um pouco de confusão com o tucunaré aqui, tá incomodando ele. Enfim, então tem isso também, né? Pode ser que talvez eu tenha que tirar o tucunaré ou o piau. Eu prefiro deixar o tucunaré, mas o piau, ele é... eu achei ele muito interessante ter ele aqui também. Enfim, mas acho que quem acaba saindo no final das contas seja o piau mesmo, nesse caso que está acontecendo, a ponto de machucar o outro peixe, né? É, bom, junto aqui está o nosso Nepisosteu, sempre esqueço, o boca de jacaré, né? E o Polipteris aqui no fundo, né? Estão aí juntos. É, espero que essa fauna aqui dê certo, torço muito. Olha lá, ó. Ela está incomodando. Eu acho que alguém vai perder a casa. Esse piau, mas esse piau aí, ele é problemático, porque tipo assim. Agora que eu lembrei, eu vou ter que tirar ele mesmo, porque quando eu tava lá dentro de casa, esse aquário tava com esse piau aí dentro, eu tive que tirar o piau porque ele tava incomodando aqui, ó, esse camarada. Eu vou ter que tirar ele mesmo. Uhum. Vai ter que sair esse jagunço aí, esse jungunço. Bom, aqui deu certo. Aquário aqui em cima, aquário aqui embaixo. Exato. Um transfere água pro outro, entra no sistema aqui na lateral e pá, vai pro filtro. E galera, bem provável que no próximo vídeo, no caso espero amanhã, né, se nada me interromper, nada... atrapalhar o meu dia, digamos assim, né? Pra amanhã, eu espero estar com tempo pra gente poder limpar esse filtro. E aí eu quero ver se dentro do filtro tem alguma trairinha ainda dos filhotes que desceram. Sim, verdade. Isso que eu quero saber. Eu não sei, galera. Eu não sei se alguma trairinha sobreviveu, se tem alguma crescendo ainda. Não sei por quê. Porque logo depois que eu coloquei as trairinhas desceram, na verdade, na época eu tinha colocado camarão aqui dentro pros peixes comer e deixei alguns. E os camarões desceram pro filtro. E camarão come qualquer coisa que é minúsculo. Sim. Larvinha, peixinho, qualquer coisa pequena, minhoquinha, eles vão comer. Então é muito provável que os camarões tenham predado a maior parte desses peixes, né? Sim. Eu torço muito que talvez tenha aqui no meio da manta aqui, escondido algum ou outro. Só que também tem uma coisa, galera. Tá cheio de tilapinha aqui. Tem tilapia sampita, tem tilapia comunzinha que eu trouxe um tempo atrás que eu achei. É, tem camarão aqui dentro, então eu já vou aproveitar e vou fazer essa limpa aqui. Sim. Inclusive tem até um mussum aqui dentro. Um sum aqui dentro. Mas aí fica pro próximo vídeo. A gente limpa esse filtro aqui e vê o que tem. Além das tilapinhas e as trairinhas realmente. Beleza? Então é isso aí, galera. Vamos por aqui. Mais transformações estão acontecendo. E agora, deixa o like, se inscreve no canal. Uma coisinha também tem que ativar lá, né? Mas ali vai ficar depois, né? Ah, isso aí fica pra depois. Que ali é só pra gente talvez... Eu até gostei das piranhas aqui embaixo. Eu achei legal, ficou organizadinho.
Mas pode ser que elas voltem pra lá, entendeu? Ou ali eu uso pra outros peixes, porque ali dá pra fazer algumas repartições. E aí eu mostro isso mais pra frente, beleza? Sim, então sim. Deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações. E, galera, o sistema, assim, eu vou lembrando, entendeu? É. Esse sistema aqui ainda a gente vai botar pra tocar. É porque eu preciso finalizar isso aqui dentro. Sim. Finalizando isso aqui dentro, aí eu consigo dar continuidade ali. Um depende do outro. Eu sei que pra vocês não faz o menor sentido, mas pra mim faz todo sentido. Beleza? Então é isso aí, ficamos aqui, fica com Deus, ficamos por aqui, até o próximo vídeo, valeu!